Olá, galera do SportTube, você que está acompanhando aqui ao vivo a transmissão da disputa de terceiro e quarto lugar dos Jogos Escolares do Vicente, modalidade futsal entre Sistema Educacional Master e Instituto Bom Pastor. E vamos para a escalação. O Instituto Bom Pastor vem com o número 1, Caio, 2, Christian, 7, Guilherme, 10, Marcinho, 6, Manuel, 3, Benício, 11, Cauã, 12, Vinícius, 5, Davi, 9, Arthur. E o Sistema Educacional Marcha vem com 45 no gol, Vini, 7, Caisson, 11, Cauã, 25, João Davi, 6, Rian, 23, Paulo, 12, Marcel, 5, Gabriel, 9, Aurélio, professores Ribamar pelo Master e Alan John pelo, com seu assistente técnico Gabriel, pelo time do Instituto O Bom Pastor. E já começa ali o time do Master levando perigo, não deixando o time do Instituto passar do meio da quadra. O Rian faz uma defesa individual na saída da bola do Instituto e vem mexendo bola ali com de fixo ali o jogador Marcinho. Você que vai chegando aí, está acompanhando ao vivo, hein, galera, aqui no ginásio do Costa Rodrigues. Acabamos de transmitir a partida da final entre o Colégio Reino Infantil Basquete Infanto contra o Edu Carlos, onde o Reino Infantil foi campeão. E agora estamos aqui acompanhando a disputa em terceiro lugar, infantil, Sistema Educacional Master, que vai levar perigo agora, junto com o Rian, a bola deu trave, deu o rebote! Saiu o Paulo, chutou, pegou o rebote, chutou, a bola deu trave de novo e foi para fora. Tentou um recuo. A bola passou do fixo, então vai ser um tiro de dois toques para o time do Master, uma vez que ele não poderia ter recuado essa bola, não foi proposital, mas nem sempre é, não é mesmo? O professor vai uma briga ali, chama a galera para a jogada individual, para a jogada ensaiada, desse tipo de cobrança, que é em dois toques. Ou seja, dois jogadores têm que tocar na bola. Então tá ali para cobrança o Caisson e o Paulo. E sai o contra-ataque do time do Instituto Bom Pastor. Primeira vez no ataque. Desarmado ali pelo Ian. E a bola vai para lateral. Você aí que está assistindo, compartilha o link, galera. Leva para os amigos dos atletas que estão em quadro aqui. Leva para a família, leva para a vizinhança, leva para o colega para acompanhar essa final que promete, hein? Essa final não, essa disputa é terceiro e quarto. Logo após teremos a final do infantil, beleza? Aí na sequência o feminino. E depois o masculino infanto e rasga o jogador 7, Caisson, do time do Sistema Educacional Master. Vamos sim, Israel, vamos transmitir todos os jogos dessa tarde aqui, dessas finais, disputa terceiro e quarto dos jogos valendo pelo Jogos Luz do Vicente, Escolares do Vicente, hein? Gels. E saiu da tela aqui, mas é o Instituto que tá com a bola. Grande passe ali, levou perigo, é gol! Na arrancada!
jogada, saiu o Marcinho, rolou a bola pro Guilherme, meteu a bola no gol, se enrolou a defesa do Master, a bola acabou entrando, abre o placar 1-0 para o time do Instituto O Bom Pastor, galera. E tava sofrendo uma pressão do Master em cima, no passado, no meio da quadra, e da segunda vez que foi ao ataque, conseguiu fazer o seu primeiro gol, abre o placar 1-0. E é isso aí, só torcida, galera. Para quem é só torcida, você estuda no Colégio Macho, estuda no Colégio, no Instituto Bom Pastor, deixa aí no chat, queremos saber para quem que você está torcendo. Saiu o Marcinho, rolou a bola lá na lateral, saiu do primeiro, foi sair do segundo ali, muito habilidoso, Marcinho perigoso, hein? O cara que fez a ligação direta do para o início do primeiro gol. Primeiro gol da partida e primeiro gol na súmula, acredito, tenha ficado para o camisa 7, Guilherme. E é o Guilherme que rouba essa bola, tenta para cima ali do Caisson. Saiu errado, saiu errado, Vini. E vai pegar um tiro. Cobrança em dois lances. O que aconteceu agora há pouco? Porque o time do Bom Pastor cedeu. Devolveram o favor agora. Tiro em dois lances. E tá ali para cobrança o Guilherme e o craque Marcinho. Rolou, bateu, pegou lá no canto, é gol! Essa dupla não é fácil, em segundo gol do time do Instituto Bom Pastor, 2-0 agora. Essa dupla aí promete, Marcinho e Guilherme. Bola no Cauã, Caisson, Paulo, sofreu a falta ali do Christian. Falta ali próximo da lateral. O Paulo tem uma pancada firme dali, hein? A gente narrou o jogo na fase classificatória dele e ele tem uma paulada daquela posição ali, botou uma barreira simples ali, o time do Instituto Bom Pastor. Ele vai de canhotinha e meteu a bola, se atrapalhou o goleiro. É uma bola perigosa, forte, rasteira. O goleiro caiu no canto certo, mas não conseguiu segurar, cedeu o tiro de canto. Vai para a cobrança, o Master com o Michael. Deu defesa, a bola voltou aqui, deixou sair o Caisson. Caisson. Bem marcado ali pelo Guilherme. Guilherme é autor do primeiro gol da partida. E agora sim, agora é lateral pro time do Instituto. Vai bater o Guilherme. Soltou a bola no Marcinho aqui. Marcinho jogando agora de fixo. Faz a transição com o Christian. Cai para ala. Vem para fixo de novo. Não pressiona o Márcio. Não pressiona. Vai pro goleiro Linha agora. Lá, goleiro Linha. E o goleiro foi lá pro ataque. Foi, curtiu, mas de pivô. Tentativa era nele do Christian. Bola cortada ali pelo Paulo. Lateral. E vamos lá. Marcinho com a bola. Rolou a bola no pivô. Que é o goleiro Linha. Tem sem ninguém, sem ninguém no gol, sem ninguém no gol. Tentativa, Paulo deu um chutão, tentativa de acertar o gol lá, já que não tinha ninguém. Bola foi saindo, mas não saiu. Marcinho, sem pressa nenhuma, administrando os dois gols, teve vantagem. Rola a bola lá no Christian. Marcinho, capitão da equipe, ao todo segundo gol. Finta ali uma velocidade, meteu a pancada. Aí é gol do Christian, meu amigo. Ele já saiu com o jogador, com o goleiro Linha. Já meteu uma bola no meio, ficou sem ninguém.
mas confiou na pancada o Christian, podia inverter a bola aqui, mas preferiu o chute e acabou fazendo o que é o terceiro gol. Então vamos lá, primeiro gol do Guilherme, número 7, segundo do Marcinho, número 10, e agora do Christian, número 2, e agora Marcinho recuperou, se atrapalhou o macho, levou vantagem, Vini conseguiu a defesa, saiu aqui com o Michael, tem o Rian, se atrapalhou, muito bem marcado. Veio Marcinho de novo, limpou, meteu o canudo, saiu o Vini, botou a bola para lateral, galera. E o jogo começa a ficar mais franco, o Márcio começa a partir para cima, já está 3-0 para o time do Instituto. É um time, apesar de ser infantil, mas joga com muita personalidade. Colou a bola aqui no goleiro Linha, vai para canhotinho de ouro, chutou lá atrás, tira de cima da linha. O número 7 cai sobre o time do Instituto do Sistema Educacional Master. E vai Guilherme para a cobrança. Achou Marcinho. Marcinho, até o segundo gol. Capitão da equipe. Christian, até o terceiro gol. Rolou a bola lá no pivô. E vai chegar chutando. Oportunidade, não tem ninguém no gol. Chutou muito bem marcado pelo Marquinhos, pelo Marcinho. O Paulo, canhoto, com a canhota bomba dele, não conseguiu achar o gol. E vem Guilherme. Rian, muito bem marcado. Chuta para fora o time do sistema do Instituto Bom Pastor. Bola do Master. Marco faz a cobrança. Caisson chama a equipe para jogar. Tem Rian. Saiu errado. Guilherme pressionado. Deixa sair ali o Rian, o Michael. E é bola, tiro do goleiro. É o Sport Tube, galera, transmitindo para você as emoções, os jogos do Jogos Escolares Ludovicense 2022, transmitindo nesse exato momento o Instituto Bom Pastor contra o Sistema Educacional Master. E a gente quer saber, galera, tá torcendo para quem aí? Qual é a tua escola? Quem você conhece que está em quadra? Converse conosco. E aí, mais uma alteração no time. Duas alterações, trocou o time inteiro. O Instituto Bom Pastor. Rian de novo. Tem João, tem Caisson. Saiu Caisson, foi a falta. Falta do Cauã, número 11 do Instituto Bom Pastor. Defesa, saiu aqui, acelerou o time, bola do Nuno Aurélio, tentativa, inverteu, vai para tentativa Benício, melhor para Vini, dificuldade para sair jogando, deu um chutão para frente, encontrou Aurélio bem marcado, chega na cobertura, ganha Aurélio, bola do goleiro. Agora sim, vai começar tudo lá atrás com o Cauã. Soltou a bola no Arthur, pode bater pro gol, a bola muito esticada, ele tenta, a bola sai. E é bola na mão do goleiro Vini do Sistema Educacional Master. Dando oportunidade do Master agora, a defesa chega forte. Briga o Master, a bola acaba saindo, é tiro de canto, valeu. A tentativa ali do Cauã. E é o Cauã mesmo que vai para a cobrança. Tem Caisson, tem a canhota potente ali do Paulo. Bola foi no Caisson, bateu errado, o Aurélio vai tentar evitar a saída, não teve como, a bola saiu. Vai bater o tiro ao lateral aqui. O time do Instituto Bom Pastor dava pra sair dominando, mas ele preferiu dar um chutão de qualquer jeito. Caio, a bola investida, muito bem marcada ali pelo Paulo.
Aurélio chega, toca a bola para a lateral. Você acompanhando aqui a disputa de terceiro e quarto lugar dos jogos Ludovicense Gels 2022. Exclusividade aqui na tela do Esporte Tuber. Achou o Aurélio, tá fazendo, tá jogando de fixo, ganhou, vai bater no gol, muito bem marcado, travou a bola, girou, saiu de dois, meteu e é gol! Do Aurélio, sozinho contra três, brigou com o Benício, brigou com o Cauã, brigou com o Vinícius. E acabou me levando a melhor, chutou e meteu a bola lá no fundo da rede, 3-1. Começa a respirar o time do Master, bola recuperada, Ian, Cauã, meteu o chute, a bola foi interceptada, bola no Arthur, saiu do Aurélio com muita categoria, Arthur, canhotinha, travada pelo Ian ali, sai Cauã com a bola, baixa o Aurélio, deu, fez o gol e mudou um pouquinho a postura mental na partida do time do Master, que estava muito apático, sofreu com os três primeiros gols. E eu peço a você que está chegando que fique conosco essa tarde inteira, que tem muito futsal aqui. Tem masculino, tem feminino, tem infantil, tem infanto. E é isso. E vem Cauã. Tentativa da bola lá na frente com o Arthur. Leva melhor o Rian. Vai sim. Achou aqui o Benício. Benício cortou, acabou sofrendo a falta. E é bola para o time do Instituto Bom Pastor, que nesse momento substitui. Entra o Davi. Marcos saiu, boa bola. Ian vai meter lá dentro. Travado, joga a bola para fora. O Benício, e é tiro de canto para o sistema educacional macho, que vai achar lá dentro o Aurélio, o autor do primeiro gol. Bola cortada pelo goleiro Caio. E vem Davi com a bola. Bola atrás. Manuel. Manuel com a bola de novo. Achou o Cauã travado ali pelo Tyson. Tyson contra o Cauã. Bola na mão do Vini. Tentou a bola longa ali com o Aurélio, só que bola subiu demais. Na categoria infantil, galera, a bola tem que quicar no campo de defesa antes. Vai Arthur para a cobrança, não, vai o Benício para a cobrança. Barreiras do Márcio Simples ali com o Aurélio. Ele vai pro tiro direto, diretaço, Vini! E é gol do Manel! Vini saiu, dividiu a bola com o Manel. O Manel conseguiu empurrar pro fundo da rede, faz o primeiro gol dele da partida, o Manel. E o quarto gol do Instituto Bom Pastor, galera. 4-1 agora no placar. Não estamos tendo o tempo cronometrado no placar eletrônico ali, por isso não sabemos ao certo qual o tempo da partida, mas eu acredito que já passamos dos 10 minutos. Vai ali o Davi, ganhou do Michael, Cauã, bola sai, estica demais a bola, Cauã. E é só lateral aqui para o time do Instituto Bom Pastor, que vai ser cobrado pelo Benício. Bola do Cauã, travado ali pelo Rian. Vai lá, galera, divulga o vídeo, compartilha o vídeo, chama o Colégio Márcio para dentro da quadra junto com o seu time, que está pisando de apoio nesse momento, está pegando de 4-1, mas tem time para poder aproximar esse placar, quem sabe até virar, hein? E vai o Vini. Vai o Vini. Agora lembra que a bola tem que bater no chão, na isso aí, na quadra de defesa primeiro. A tentativa do Manuel de interceptar a bola, ela sai pela lateral, vai cobrar o time do Instituto Educacional Master. Cauã,
meteu a bola no Aurélio, todo pelo gol do Master, foi travado. Rian tentou Aurélio, bola interceptada pelo Cauã do time do Bom Pastor, sai, é tiro de campo para o Instituto Educacional Master. Tyson perdeu a bola, tentativa de arrancada do Davi, chega Rian e a bola acaba sendo pela lateral. Benício para a cobrança, tem o Cauã ali jogando de fixo, tem o próprio Davi, a bola tentativa era do Davi, a bola saiu, outro lateral, dessa vez pega o Cauã, vem Aurélio. Aurélio contra o Manuel, saiu, ganhou o Manuel na disputa. E foi o Manuel, achou o Cauã, pode verter a bola no Davi, tentativa direto pro gol, a bola sai, a bola na mão do Vini. Muita personalidade o Davi, o Cauã chegou metendo, tinha o Davi na lateral, mas ele meteu um canudaço, só que a bola foi muito, muito, muito para fora. Rian. Tyson, Rian de novo, canhou do Davi, do Cauã, tem o Aurélio, não tocou, tinha um Aurélio e tinha um Cauã, e ele poderia passar, e nesse momento encerra o primeiro período, o primeiro tempo entre Instituto Bom Pastor 4, Sistema Educacional Master 1. E você, tá torcendo pra quem, galera? Vai lá, dá seu like. Chama a galera pra dentro da quadra, chama seu amigo, chama seu vizinho, chama o papai, chama a mamãe pra acompanhar os seus amigos, filhos, colegas que estão defendendo suas escolas aqui na disputa de terceiro e quarto lugar, galera. São os Jogos Escolares Maranhenses acontecendo aqui na tela do Esporte Clube. Você acompanha tudo aqui com o Rony Araújo e nosso amigo Pi, que estamos aqui o dia inteiro levando pra você todos os acontecimentos na Casa do Esporte Maranhense. José Costa Rodrigues se sente muito satisfeito em estar aqui hoje transmitindo esses jogos. Primeiro, por gostarmos muito de esporte, sermos da área, fazemos isso aqui com muito amor, com muito carinho. Depois, pelo respeito que temos nesse ginásio, que conta muitas belíssimas histórias, onde passaram muitos craques. Depois, porque estamos vindo de 2 anos tenebrosos aí, sem jogos, sem esporte, né, galera? A gente sabe o que nós passamos e graças a Deus podemos estar aqui hoje transmitindo, levando para vocês essa galerinha que está aqui mostrando muita disposição para garantir sua medalha, para garantir a sua história, garantir o seu nome dentro dos registros dos Jogos Escolares do Ludovicense. Lembrando também que isso aqui é uma organização da Sendel, do nosso amigo secretário Ricardo Diniz, junto com a FEMAD, em parceria com a Federação Maranhense de Desporto Escolar, na pessoa do nosso amigo Hamilton. Então vai lá, dê seu like, chame a galera, compartilhe, comente, vem aqui para o nosso chat, mostre que você está acompanhando. Estamos em pleno São João foi ontem. Então vamos brincar aqui, ó. Coloca um balãozinho preto para o Sistema Educacional Mágico, que está de preto, e um balãozinho vermelho para o time do Instituto O Bom Pastor. Coloca aqui no chat e aproveite lá e aperte o joinha e dê o seu like. Vamos fazer assim, ajuda a gente aí. Vamos bater a primeira meta aí de 20 likes, já temos 4, falta só 16 likes e a gente vai ficar muito satisfeito e muito agradecido. Vamos lá, dê seu like. Falta agora só 15 likes pra gente bater 20. E temos 20 assistindo, hein? É só descer um pouquinho, apertar o joinha aí e contribuir com o nosso canal. Ginásio que está com piso novo. Ginásio que está preparado aqui para receber os jogos do Sampaio Basquete, né? Um grande orgulho ludovicense aí, defendendo as cores do Sampaio a nível internacional, galera. Tem gente lá fora assistindo o Sampaio Basquete jogar. E tá fazendo bonito esse ano aí. E começou, a bola rolou. Vem com o time titular de novo.
vem com o Christian, vem com o Guilherme, vem com o Marcinho. E vem com o... É isso aí, Guilherme faltou do segundo gol, do primeiro gol, Marcinho do segundo, Manuel do quarto gol e Guilherme do terceiro gol. E é ele que faz a cobrança ali pro Marcinho. Achou o goleiro Linha aqui, nosso amigo Caio. Virou a bola no Guilherme, ganhou não, chegou firme na bola o Caisson e colocou a bola para fora. Esse time titular do Instituto Bom Pastor joga com muita consciência, né? Joga uma bola redondinha, olha só. E achou aqui no fundo, de novo, mesma jogada, tentativa do Guilherme, escorregou. E a bola vai para fora, cai o Vini, goleiro do Márcio, vai colocar a bola no jogo. Achou o Caisson aqui, tem o João. Tentativa era do Cauã. Ganha o Marcinho. E a bola sai. Christian. Tem o goleiro Caio. É nele. Não, a bola foi interceptada. No... E chega batendo o Guilherme. Evita a saída de bola, João. Não, não deu para evitar a saída de bola. O Pedro. Vamos lá, vamos agora com o Christian cobrando, Marcinho apareceu, ganhou, uma bola curta ali, consegue evitar a saída de bola, saiu nele de novo, o Guilherme achou o Marcinho, meteu o canudo, a bola foi para fora, é bola no goleiro, goleiro Vini do sistema de Castelo Márcio, vai sair jogando ali, tem o Caisson e tem o João Davi aqui na lateral, jogando de ala. Foi sair jogando, o Vini salva dessa vez o que seria o quinto gol do sistema do Instituto Bom Pastor. Acelerou a bola lá, chegou no Cauã, cortou, levou a bola para a lateral. Vai ser cobrança do time do Instituto Bom Pastor. Começa a tocar fogo no jogo, o time Bom Pastor, vem Marcinho, Christian, Marcinho, pressiona muito aqui a saída de bola, tem dificuldade dessa vez o Bom Pastor, faz a bola girar, Guilherme, achou o goleiro Linha, está sem goleiro, hein? Lembrando que o time do Bom Pastor faz muito essa transição aí, de jogar o goleiro como o quinto jogador, e sem medo, mete ele de ala lá no canto. Ele que recebe agora e mete o canudo, a bola vai para fora, vai sair rápido o Vini, não? Não saiu não, uma dessa aí, um chute forte como o do Paulo, por exemplo, esse canhoto aí que tocou na bola agora, é perigoso para o chute, puxa tudo para o Pastor. João Davi, rolou a bola aqui no Caisson, Caisson esticou a bola para o Cauã, ganhou não, Guilherme saiu bonito, chega na cobertura o Rian e bota a bola para fora. Cinco metros de distância, ele pede o juiz e a bola é tocada para fora. João Davi, vai rolar a bola do Caisson. Caisson vai sair jogando, sério? Saiu jogando, levou a pior, veio o Vini e é gol! Desarme do Guilherme, chega o Christian, 2 contra 1, sai bonito o Vini, fecha o gol, mas ele rola, tava 2 contra 1, ficava difícil pro goleiro. E é o quinto gol do Instituto, o Bom Pastor, 5 agora contra 1 do Colégio Master. Cauã. Tentou jogada individual ali em cima do Christian. Christian olhou para ele como que diz assim, aqui não, papai, aqui não. João Pedro inverteu a bola, bonita, levou perigo agora. Caisson achou o Rian. Chegou a cobertura. Forte, rápida. Resposta do time do Instituto Bom Pastor. E agora sim, na trave! Pega a falta e é pênalti. Cartão!
Eu vinha falando que era perigoso, e é perigoso essa volta do goleiro pro gol, está muito demorada. Então, Rian, esperto, brigou pela bola, ganhou, foi puxado, levou vantagem, chutou, como deu trave, o juiz marca a penalidade, ou é o tiro de dois lances? Não, o tiro de dois lances. A falta foi fora, a falta foi fora. Foi fora da área. E quem vai para a cobrança é o Cauã, fecha um canto, o goleiro do outro canto. E o goleiro do outro canto. E vai para a cobrança, a bola toca na barreira e vai para fora. Continua no ataque, teve oportunidade, a bola passou perto do gol, hein? Cobrança do Cauã, João Pedro, João Davi, pancada de canhota, canhota bomba dele. Canhota firme, bate forte, bate com precisão. E aí ele faz a cobrança ali pro Cauã, muito bem marcado. Vai para jogada individual, ganhou do primeiro, mas teve a cobertura. A bola vai saindo pela lateral, de novo no ataque ainda. O sistema educacional Master vive um bom momento. João Davi, rola a bola no Cauã, no Rian. Tem na lateral o Cauã, achou o Rian de novo, não deu. Chega o João Davi, recupera a bola, muito bem marcado pelo Guilherme. Rola a bola no Cauã, arma o chute no Caio, só bola escapole, vai ele. E vai meter a canhota, bomba na trave, deu o rebote. Chuta de novo, Reis, o rebote, a bola vai para fora. E trabalha muito o goleiro Caio agora do Instituto Bom Pastor. Bom momento do sistema educacional Master, a bola no Caisson, vira, bomba de novo, não, canhotinha, achou o Caisson. João Davi, canhotinha nela, explodiu no goleiro. Recuperação, Caisson, achou o Cauã, marcado pelo Guilherme. Tentativa ali do Davi, a bola vai para fora, sistema educacional ainda no ataque, hein? Sistema educacional Master. Davi, Cauã, meteu um canudo, pegou no Guilherme, recuperação do Guilherme, ele e o número 8 do time do o Bom Pastor, acaba sendo lateral para o time do próprio Bom Pastor no bate-rebate ali, no ataque do sistema de Castelão Mágico. Benício, bem marcado pelo Rian, toma frente, deixa sair, malandramente, fica com o lateral. João Davi, ele com a bola, achou Aurélio, deixou passar Aurélio, ia ficar o Aurélio e o goleiro, somente os dois. E vamos Guilherme com a bola. Vamos Guilherme. Recuperação aqui atrás com o Gabriel. Vem Cauã, mete a bola. O Márcio agora tá indo com a pressão em cima. Estamos no segundo tempo. 5-1, o Márcio precisa fazer mais um gol para entrar. Gabriel agora com a bola, rola no João. Tem dificuldade para dominar. João, Gabriel. Achou Cauã. Ganhou, chega Vitor firme. Cauã do time do Bom Pastor. Marca o Cauã do Márcio e a bola vai para fora. Passa ali com o goleiro Cauã com a bola. Benício inverte a bola lá no Guilherme, ele acaba deixando a bola sair. Mais o lateral pro Master. Gabriel achou Cauã, ganhou ali com categoria. Gabriel, Cauã, Cauã do Bom Pastor chega, tenta cortar, não consegue. Gabriel ia na tentativa do Aurélio, bola aqui no Paulo. Tentativa do Cauê, do Cauã, a bola acaba saindo. Benício. Benício ainda com a bola. Tentativa, Gabriel, corta o passe. Chega, Vini, recupera. Bola na mão do Master. Paulo vai devolver. Vai fazer o quê, Paulo? Cauê. Gabriel, Cauê, chega Cauã, é Cauã e Cauã, Cauã do Master e Cauã do
tira umas fotos dela lá embaixo. O cara já tá bonito. E vem Paulo, vem pro jogo. Chama Cauã, devolve no Paulo. Leva melhor em cima do Christian. De novo. Dessa vez Christian ganha. Christian e Guilherme contra Cauã e Paulo. E vai Christian com a bola ainda dominada. Rolou a bola atrás aqui pro Cauã do Bom Pastor. Bola do Caio goleiro. Vira a bola aqui no Davi. Guilherme vai meter o canudão. Achou do outro lado. É gol! Gol do Bom Pastor, meu amigo. Guilherme veste a bola, acha o Christian. Christian entra com bola e tudo. E é o sexto gol do Bom Pastor em cima do Colégio Master. 6-1 agora. Paulo, Gabriel com a bola aqui agora. Marcado pelo Benício. Guilherme na cobertura. Volta a bola no Paulo. Pressiona o Guilherme. Paulo ganha. Dessa vez recupera. Cauã estica demais a bola. Sai lateral para o Colégio Bom Pastor. Instituto Bom Pastor. E agora vai a 6 gols, hein? Grande atuação. E mais um lateral. Cauã do Bom Pastor, Gaurélio na marcação. Ganha. Davi, Manuel, bola sai, tiro de canto. Briga tá bonita. Paulo ganhou agora. Cauã. Tentativa do Aurélio. A bola sai demais. Corre muito a bola. E é bola na lateral pro time do Bom Pastor, que vem chegando. Tentativa da bola longa ali com o Manuel. Vim, sai, leva melhor, sai com o pé, a bola acaba saindo muito, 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 muito forte. Benício, Vitor, aliás, Benício e Cauã. Vai para a cobrança aqui o Benício. Benício ganha, leva melhor em cima do Paulo. Chega Cauã, corta Aurélio. Briga Aurélio, briga Aurélio. Benício recupera Aurélio. Um pouquinho mais pesado. Dificulta a posição do Benício. Chega na cobertura do Cauã, mas acaba cometendo a falta. E vai cobrar o Cauã. Do Instituto Bom Pastor, acho o Manel, mas a bola difícil de ser dominada, acaba para fora. Gabriel na cobrança, Cauã com a bola aqui, vira a bola do Paulo. Cauã de novo, inverte, Aurélio, grande bola para Gabriel, muito esticada, pega a falta aqui. O Arthur em cima do Aurélio, pegou na canela, hein, Aurélio? Cadê a caneleira, Aurélio? Tá de caneleira, muito bem equipado, muito bem protegido ali o Aurélio. E você tá torcendo pra quem, galera? Bota teu balãozinho aí. Jogo do Ema, acredito que será o próximo. Pergunta aí da Kalina Esther. É o Ema feminino, não é isso? Inclusive, elas já estão passando por aqui. Manuel. Davi, investe a bola no Cauã. Acha Davi no meio. Bela, seria uma bela bola pro Arthur ali, mas a bola foi cortada. Mas ainda em cima do Paulo. E agora fica com a... E agora fica com a posse. Posso jogar no seu? Posso jogar no seu, né? Pode me conseguir. Só tem uma caneta aí que acho que a gente não tem. Tem não. Deixa eu ver se ela tá.
E é isso, tava pedindo aqui a escalação do time do Iema feminino, que entra em quadra daqui a pouco, hein? Carlinha Esther já tá sabendo, logo após esse jogo aqui, que falta pouco, 5 minutos para o final, 6-1 para o Instituto Bom Pastor. Vai para a cobrança ali o Cauã. E vamos, ajuda a bater a meta. E a nossa meta são 20 likes, galera. Estamos com 8 likes. Bateu direto, só vai por cima da defesa do gol. Você é de qual posto? É a final. Espera aí, senhor. Esporte Clube. E é isso aí, divulga aí, divulga o nosso link pra galera acompanhar também junto com vocês aqui as emoções de jogos escolares no Dovicense. Estamos transmitindo nesse momento o Mastro contra o Instituto Bom Pastor, e sofre a falta o Paulo na tentativa de jogada individual ali em cima do Arthur. O Paulo não, desculpa, o João Davi. É o Davi que sofreu a falta. E é ele que vai pra canhota. O Davi que tem uma canhotinha potente, viu? E vamos de cobrança. Tem o Paulo, tem o Gabriel, mas está marcado o Gabriel, o Cauã também marcado. Ele mete direto o Candudo, pega ali no Vinícius e vai para fora. É lateral para o time do Sistema Educacional Macho. Não, tiro de canto. Não, é lateral mesmo, lateral. Isso, e M Magnólia é a próxima partida, galera. Feminino. Vai ser um outro link, basta você entrar no canal do Esporte Tuber, olhar lá ao vivo, que será o nosso jogo, porque quando acabar essa partida, esse link aqui será desligado, beleza? Saiu com o bolo tudo, Davi. Cobrança do Vinícius, achou o Manuel. Vinícius. Vai inverter a bola aqui. O Manuel, o número 5, Davi, Vinícius, tem Davi, tem o Manuel de volta, tem a bola no meio com o Arthur, rola a bola, gasta o tempo, tem a vantagem, 4 minutos e 20, Paulo, agora que rola a bola, ganhou o Gabriel, saiu o Maicon meteu a bola no Gabriel, limpou, meteu o canudaço, o Caio tava ligado, ficou com a bola. Vem Manuel, Gabriel na defesa, pressiona Gabriel, Vinícius, Gabriel chega, valente Gabriel, quase leva a melhor, atrapalha a saída da bola ali, a saída de bola do time do Bom Pastor, e Gabriel tá valente ali na frente, marcando dos lados, incansável, e chega Maicon para fazer o corte. Manuel com a bola aqui. Tentativa do Davi. Limpou. Tem o Paulo marcando ali em cima. Manuel. Habilidoso Manuel. Faz ali a sua graça. Ganha a posse de bola. Lateral. Ah, não, não, não. Lateral foi para o Sistema Educacional Master. Vai cobrar o Paulo. Tem o Maicon aqui sozinho. Paulo passou da bola. Esperto Manuel. Marcado pelo Maicon. Bola em cima da linha, mas Manuel muito, muito habilidoso, brigando com dois, girou, ganhou, Michael, achou o pau, vai dar uma canudada na bola, sabe que a lateral não deixa sair o Davi. Bola no Manuel, jogada leva perigo para o time do Master. É você acompanhando as emoções aqui dos jogos escolares ludovicenses. Pode se inscrever lá, se inscreve lá. E é
é isso, galera. Solicitando a vocês o seu like. Contribua com o nosso canal, que a gente está aqui fazendo isso com muito carinho, essa transmissão para os quatro cantos do estado. Da nossa linda São Luís, canudada do João, ficou na defesa, saiu lateral. Gabriel que vai para a cobrança. Sai o Paulo, volta o Rian. João Davi leva melhor dessa vez. Rola a bola pro Gabriel, bola resvala no Cauã e sai não, saiu direto. Cauã ali fintou que ia recuperar a bola e deixou ela sair. Bola na mão do goleiro, sai com o próprio Cauã aqui na lateral. Cauã. Dê o seu like, galera, queremos chegar a 20, estamos com 11 e a nossa meta para essa transmissão são 20 likes apenas. Cauã meteu o canudo, a bola saiu e vai bater lá, cobrar do outro lado o Rian. Cauã faz uma graça ali, bola aqui com o Michael, João Davi, Michael com a bola ainda, saiu de dois. Meteu a canhotada, a bola foi para fora. É isso aí, galera. Sistema Educacional Macho contra Instituto Bom Pastor no canal, na tela do Esporte YouTube. Você acompanhando tudo aí no conforto da sua casa. Hoje é sábado. Dá tempo de fazer aí uma pipoca, recomendar um iFood. E assistir na sua TV, no seu note, no seu tablet, no seu celular. À tarde, o dia inteiro de finais e disputa terceiro quarto aqui no ginásio do Costa Rodrigues. As finais e chega segurado e anotado o pênalti, tiro direto, cartão amarelo pro Cauã. Dessa vez em cima do Cauã, seu xará. Cauã recuperou, foi para cima, foi puxado. Entrou o juiz, foi lá e anotou e vai para a cobrança. Cauã meteu ele contra Caio, gol. Diminui para 4 gols a diferença, faltando 57 segundos. Sabemos que é muito difícil sair desse placar, mas é isso, 4-2, 6-2, 4 gols a diferença. Faltando agora alguns segundos para o fim, término da partida. E o Macho tenta diminuir para o terceiro. E vem o Michael. E saiu. E ganha o lateral. 50 segundos agora. Consegue uma reversão ali nos instantes finais. 48 segundos agora de jogo. Rola a bola o time do Bom Pastor. Administra a vantagem que é muito grande. Ainda mais pro tempo que resta, 39 segundos agora na tela. Vai se sagrando terceiro lugar dos jogos Ludovicense Maranhense, Instituto O Bom Pastor, do técnico Alan John. Mas quer fazer mais um Master. Michael, tentativa, bola sai, vai para lateral, 29 segundos. Vai para o fundo, é tiro de canto. 29 segundos agora. Vem o corte, 20 segundos, 25, tentativa de fazer mais um gol, mete o canudo, bola sai, Vini mete a bola para a lateral, gigante do gol ali o Vini, realmente não defendeu o que estava muito difícil. É isso, olha assim mais. É, vamos marcar nossa lateral. Olha, meu Deus, pode chamar. E a grande vantagem, 6-3. Três golzinhos apenas de diferença. E vai acabando o tempo. E eu agradeço muito a companhia de todos que estiveram com a gente até agora aqui. 6 segundos. Bola para fora. Cauã coloca a bola para fora. E ele. E o Márcio vai para a cobrança. Estava falando aqui com o nosso amigo Magela, convidando ele para fazer parte do nosso quadro. Vai acabando e acaba o período. Terceiro lugar para o sistema, para o Instituto
O Bom Pastor, em cima do Sistema Educacional Macho. Agradeço muito a companhia de vocês. Chegamos a 16 likes. Agradeço a quem deu o like aí. Ficou faltando 4 para a nossa meta. Se quiser apertar o joinha aí, fique à vontade. A gente vai encerrar essa transmissão. Vamos iniciar um outro link com a transmissão. Com a transmissão do... Com a transmissão das partidas seguintes. Daqui a pouco temos feminino, vamos ter o final do infantil agora, tu pegou o nome, não? Vamos ter agora as finais, a final do infantil e posteriormente começa o feminino infantil e posteriormente o infantil e feminino e masculino, beleza? Então fique com Deus, vamos encerrar. Obrigado pelos 17 likes, obrigado por todos que estiveram conosco até agora. Para entrar nas próximas missões, basta ir lá no nosso canal no YouTube, onde vocês já estão, né? E aperte lá onde estiver com a tag escrito ao vivo no canto direito da tela da transmissão, beleza? E esse vai acompanhar as demais partidas. Nesse exato instante a gente encerra, vai passar agora o jogo entre Crescimento e Magnólia Infantil, valendo o título, beleza, galera? Fica com a gente, obrigado pelos 17 likes. Esse é o sistema do esse é o Esporte Tube, transmitindo o Sistema Educacional Master e o Bicho do Bom Pastor. Se inscreva no nosso canal e compartilhe, ajude o nosso canal a levar ainda mais esporte à sua tela. Grande abraço, fique com Deus. Eu vou pegar lá o